Dois meio, três meio. Troca não. Ih, já levei. Boa. Mais meio. Deu bom aqui. Pode passar. Vou plantar pro fundo, tem né, um fundo, tem um fundo, tem um fundo, tem um fundo, eu acho. Então eu vou plantar escondido. Tem um fundo, fundo. Meu, não ainda. Putz, foi mal, time. Deu bom, confia na cal. Dá pra forçar já. Meu bot forçou uma negev. Inteligente é ele. Fez um bocado meio. Acho que miei, acho. Mas não tenho certeza não. Segura um pouco o fundo aí. Atirar em mim aí tá bom, né? Amigão... Tá demais, né, véi? Tem na saída. Pronto. O C4 ficou base, mano. Na saída, não, só tem André. Eu pego o C4, sim. Só tenta pegar o cara morando. Meio smocado de novo. Vou deixar a bomba aqui, tá na casinha. Vamos botar aí na casinha, hein? Traz. Ok, nossa, ninguém traz foi pegar, meu Deus. Traz que é nosso. Acho que tá vindo costas aqui, fundo. Parada. Peguei o costas. Boa. Stop shooting me. Follow me, my friend. This way. Drop. Throwing fire. Puxa o fundo. Pega a bola. Toca a mola e sai correndo, mano. Ah, não tinha o que fazer não, pô. Fui entrar escuro, cara. A galera, tipo, quando eu cheguei já tava lá. Boa, bora. Bem limpa. Vira. Flashback. Bunker.
B tá virando toda hora aí, vamos ganhar um meio ali e virar pro B. Entrando B. B meu. Tem um Bacer. Tinha um varanda. Eu dei escuro, eu acho. Tô guardando meio. Meio. Okay. Menos 53 fundo. Varanda avançada. Esse time tá com mania de deixar a bomba na base. Varanda roxa. Meio tem um. O laranja já tá trolando ou não sabe jogar mesmo? O laranja já me matou e atirou em mim de propósito. Porque tem alvo. Joguei a bomba. Pegar o máximo. Vou bangar. Foi mal aí. Porta, porta, porta. Meio, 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 meio. Boa. Boa. O Hulk é o cara que tá afundando o time deles lá. Escuro. Ai. Escuro ainda. Ok. Boa, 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 boa. Não entra, Zo. Entra agora, filho. Parando em meio. Beleza. Escura mesmo. Volta aí, laranja. Volta aí, laranja. Vou tacar incendiária, laranja. Boa, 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 boa. Era ahí, está amarelo, la fosa, bunker.
Varanda. Tá avançando varanda. Fica um costas aí, planta pro fundo aí, o amarelo fica no bunker. Fica no fundo, amarelo. Varanda. Seu bunker. Avança, Lorenzo. A varanda avançou. E tem meio. Fundo? Só... Não. Não plantei fundo. Tá, é isso. Já tô indo aí, já. Não deve ser sentido. Puta pariu. Valeu. Mouse. Valeu. Eu não ouvi o clique da C4. Cheguei no tal depósito. Besteira, pô. Varanda todo mundo. Let's go, victory quiz. Três. Se liga que tem. Ela tá sem culpa. Ah, nossa. Viu, amarelo. Beleza, relaxa. De bom. Bomba, vem pra cá. Varanda. Nossa. Ninguém ia esperar essa rotação, hein? Meu herói. É uma OP, roxo. Vou fundo. Mano, vocês estão perdendo tempo trocando no meio aí, pô. C4 base. Olha. Ninguém fundo, tô rushando aqui. 2B. Tá bom.
varanda. Pode passar. Plantei para fundo. Os dois estão putz, os dois estão fundo. Ah, cara, não! Não falei nada, tá? Só joga, não. Falei não, falei nada não. Faz tua parte aí. Vou ficar até calado aqui. É, que é isso, precisa de cal. Sozinho eu não jogo. Avisa se passar varanda. Ok, laranja, véi. Tem meio. Vai passar varanda agora. Beleza. Tem dois, mais um fogo. Outra mais um fundo. Mais um fundo. Calma, ajuda fundo, laranja. Ô, roxo. Valeu. Laranja, chale, chale. Laranja, vem bem comigo, laranja. Por favor. Comigo, roxo. Pelo scout. Meio. Meio aonde? Nossa, meio pra mim. Ah, passou varanda já. Bomb tá varanda. Menos 92. Ah, menos 92 tá varanda, roxo. Olha isso, o cara me deixou com 7 de life, mano. Avisa se passar a varanda. Varanda. Beleza. Deixa eu cato fundo. Varanda já. Varanda da AWP, mano. Costa, costa, costa. Valeu. Smoke. Grenade out. Laying down smoke. Varanda. Alp varanda. Ah, que isso, o cara é muito rápido, já tá lá no bomb já. Guarda, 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 mano. Tá bom, velho.
Meio. Tem... Dois fundo. Varanda, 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 AWP, varanda, AWP. Vai, vai com o Snake Hit, vai com o Snake Hit. Up varanda. Foi mal. Tranquilo. Nervoso tava eu, viu? Ah, que isso, velho. Cara. Já denunciaram, né? Alp meio. Você bate, por favor, denuncie ele. Cuidado, varanda. Alp varanda. Ok. Menos 94. Meio. Na, no. Menos 94, lá no B. Acho que entrou B. Tá em OTR ainda. A bomba tá meio. Meio indo pra B. Quem tinha kit? Aí, ó. Abrir la puerta. Só es nuestro. Cuando justo, culiao. Ahora, va a se limpar ali, ¿no, men? Puta, perdí algo. Ah, no, peguei. Cara, yo achei que ele tinha matado todo mundo, por isso que eu fui defusar. Até comprar um kit aqui. Alguém. Ninguém tá olhando bem, né? Eu tô. Bomba tá meio. Bomba é nossa. Tem um aqui no, no escuro alto. Morreu escuro alto. Meio, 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 meio. Tá na varanda. Tá na bomba, tá pegando bomba, hein? Tem dois, dois na bomba. Meio, passou já. Boa. Atrás da porta, atrás da porta. Tá no cantinho, espera. Tá aí. Tá indo pro bom. Foi pro B. Certeza. Bomb has been planted. Tem mais smoke de roxo. Cover this
Ah, tá no carro. Aí atrás, roxo. C4 meio. C4 meio, C4 meio. É, é um bomba meio. Varanda, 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 varanda. Fechou, fechou, fechou. Varanda já, amarelo. Tá plantando. O amarelo tá indo varanda, roxo. Espera aí. Deixa o amarelo dar a cara primeiro. Costa, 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 costa. Ah, tá no bunker, tá no bunker. Smoke, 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 smoke. Só um dois, tá ligado? Nossa. Tá tudo bem. Nossa, nossa. Pior, pior já passou. Jogou, jogou nice. Usei 4 aí, galera. Pode ficar aqui. Acho que tem escuro, acho que eu vi escuro aqui. Isso, tem escuro. Terror. Alto e meio. É, tem escuro, não deu pra fazer nada não. Tem um menos de 47 lá dentro. Dois escuros, a bomba tá lá. Bomba B. Beleza. Boy. Botei, guys. Boa. Entrou meio? Meio. Cara. Sei nem o que te falar. Fala, sei lá, desculpa. Prometo que eu aceito. Pronto, aceitei. Tava tão feliz, velho. Foi mal, galera. Também deu uma... Altar, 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 altar. Nice. Eu vou defusar, sai daqui. O bot vai defusar. Tô brincando, defusar. É o mínimo que eu tenho que fazer, né, cara? Depois de tomar uma bala na cara. Let's go, people. Counter-terrorists win.